através da Secretaria de Meio Ambiente, que as empresas, os grandes empreendimentos, né, as grandes empresas que pagam o maior volume de impostos para o Estado, elas são licenciadas pelos servidores de meio ambiente. Então, por isso que a Secretaria de Meio Ambiente, além de ser a segunda secretaria que mais arrecada do Estado, ela também tem grande participação na arrecadação da Secretaria da Fazenda. Então, o governo falar em desenvolvimento econômico, é necessário que ele entenda o desenvolvimento como um todo e que os servidores do SISEMA fazem parte também do projeto de desenvolvimento que o Estado encampa. Então é necessário fazer justiça e é só comparar o plano de carreira dos servidores do meio ambiente de outros estados com a situação dos servidores do SISEMA do Estado de Minas Gerais. É uma luta de, já vai chegar aí quase 10 anos para que essa justiça seja feita e com isso vai trazer consequência positiva para o governo, né? Nós temos servidores motivados, servidores reconhecidos e um resultado direto para o governo do Estado.